Umela? Umela. Good, great. When we got independence, it's the first thing that everybody did. They danced to the Punana. So if you feel like you're getting your independence right now, you want to make a dance, it's all good. It's almost like merengue, it's like the Onde que foi me? Desculpa acontecer, mas Deus me deu de pobre, deixou que eu pude assim. Palavra de mãe com filho na ragaça, criança lhe foi alma, é que eu fui capaz. Tormento de mãe, sofrimento de família, gosto de ver sentindo, gostei que alegria. Perder seu corpo frio, contra seu peito, gritando seu nome, perca fica quieto. O que morre e gostou, me chamou também. Desse nome, depois é por lhe ver. Fijo que a mexe nada, sangue na pancada. Gosto de entrar de prende, só não um tomada. She's in the state of shock, just staring at the clock. Wishing that it was just 2 hours ago. She never had a chance to say, nunca more. She never had a chance to say, nunca more. It's about the gun violence in our community right now. Lá consigo explicações de ter som que tá com som. Pouco tempo, bem notícia, para contar suas malícias. Mãe briga no corpo frio, foi pra morte que pariu. De coração se vazio, Deus levanta também. Se eu vou com mãe a vida, meu filho que tá bem massa. Eu pude viver em paz. Coitado, mãe é triste, sabia as dores existem. Mal fosse sem vontade, te aguenta sem saudade. Mal gosto sem sentido, é passado a sentido. There are too many kids dying, not just here in Alaska, but also back home, because of this illusion that they have in this world of hip hop. It's killing us. Porque nunca me decidi. Gosto de vir em moda, que chupa sem mídia. Família bate bens, hora bate mentira dentro. Quentes com boneca no mão, balão com belo sem dedo. Vizinhos, pupa, rapaz, morre cedo. Mãe que te acredita, te reza e te grita. Seu corpo mãe perder, te ainda que te deixar. Polícia vem puxar, nem nunca pode ter. Olho bem na rosa do mãe, o culpado tem que cair. Não um me quer da bem, tudo bate chora bem. I think there's a need for more educational structures. Institutionalized hip-hop. Yes. And that's the need that we have. And I think you as educators, you're able to do that in our school system. Because for us to speak the language of knowledge, we have to speak the language of you. And hip-hop is the same as knowledge, because the knowledge that can get you to find a cure for something is the same knowledge that will give somebody the empowerment to build a nuclear war weapon. So it's how to utilize that knowledge. Spit it up with me. Comentário negativo da revista. Meio que não me criasse, meio que um artista que te expresse minha opinião através do microfone. Não põe ato motivo, seja negativo ou positivo. Mas nunca te pares, leva se para o só e escrevara. Cada lado que vale é pelo povo. Se sou do ofendeu, nunca fazer de novo. Trocando bandeira, troquei de hino nacional. Na bocusta, um sapato samalho. Na busta, nunca tem problema se nascer. Mó que se pôr e duro, isso é mó consciência. Furta no governo, mó que furta na infância. Mas consciência, justiça e existência. É de mundo de transtorno, mais triste que é humana. Sempre tempo gosta contra a parede. Se não bota, meta quem na rede. Quem avisa, amigo, é sobre ser de nato. Em nome de Zé, tem estudado, tem estudado o vosso estudo. Que esse já recebe, é que esse tem de tudo. Todavia que lhe provar no cada dia. Se vive num país corrupto, tudo morre de amor. Com quem se põe de luto. Amigo que cabrei, mora, Jesus mora para nós. Mas tudo é bom conhecer, se sou opinião na porta. Evidentemente, poder é um prazer que tu alguém deveria ter, mas me, tu alguém que pode ser. Tem que ter de ponto de vista. Antes de chamar-me com a revista.
Com metade negativo da desvista, a meio que não me criaram, somente um artista. Thank you.